Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo incrível aqui no canal. Pessoal, nesse vídeo eu quero bater um papo com vocês sobre o aumento dos preços do Game Pass que tá dando o que falar. Tem muita gente revoltada com a Microsoft. A Microsoft mentiu, a Microsoft não liga para os usuários do Xbox. Agora a galera do PC tem vantagens no Game Pass em cima do Xbox, o que é bizarro. E eu quero bater um papo com vocês sobre isso. É um assunto que já tá um pouco ultrapassado aí, né? Um assunto da semana passada, mas que eu acho que é importante que a gente trate aqui. Pessoal, pra você que não sabe, tá rolando o nosso super sorteio aí. Você pode participar a partir de R$1. Vai acontecer no dia 1º de setembro, durante a live aqui no YouTube e também na Twitch, também lá no canal RB Computer. A gente tá sorteando um super PCzão gamer no valor de R$7.000, com Ryzen 5 700X, 32 GB de memória 3200 e uma RX 7700 XT. Já tem vários vídeos do PC lá no canal RB Computer, a gente tá fazendo alguns testes. Aquele que comprar mais tickets, os tickets são ilimitados, aquele que comprar mais também ganha um prêmio no valor de R$1.000, e o segundo ganha um prêmio de R$500, e aquele que for sorteado, é claro, leva o PCzão. Peço que você espalhe pra sua galera de pessimismo, né, não deixe de participar, né, porque pagando um pouquinho ali você pode levar o PC, e eu tenho certeza que se você levar, você vai aproveitar bastante, que você pode jogar basicamente todos os jogos que existem hoje em 1440p Ultra, mas a gente está mostrando lá a maioria dos jogos rodando muito próximo ao 4K, beleza? Lembrando, é claro, que o nosso sorteio está sendo patrocinado pela grande GVG Mall, cara, fuja da craqueagem com a GVG Mall. Vamos lá. Querido e estimado telespectador, venham conferir nosso site rbstore.net. Em minha empreitada como gamer, sempre acompanho as melhores ofertas de hardware por lá. Ainda é possível acompanhar o histórico de preços. Acesse hoje mesmo esse site que irá te ajudar a enfrentar a arrepiante taxinha do amor. Então, pessoal, tô aqui com a notícia do Tecmundo. Xbox Game Pass tem aumento de preços e novo plano sem jogos no lançamento, o que é bem bizarro e realmente ninguém esperava por isso. Vamos lá, vamos começar aqui lendo a notícia. Eu vou aumentar aqui para vocês, caso vocês queiram ler também. Vamos lá. Ao longo dos últimos anos, o Xbox Game Pass passou por inúmeros ajustes nos preços da assinatura. Agora, com toda a força do catálogo da Activision Blizzard chegando ao serviço, bem como Call of Duty Black Ops 6, isso naturalmente aconteceria mais uma vez, como dito pelo próprio Phil Spencer, chefão da Microsoft, ao Game Watch em setembro de 2023. Bom, eu vi várias pessoas dizendo que a Microsoft mentiu, que não ia ter aumento e blá blá blá, mentiu lá na época da aquisição da Activision Blizzard e tal, mas me parece uma coisa muito natural, né? Se os caras estão comprando uma porrada de empresa, empresas gigantes, é natural que o catálogo aumentando, a qualidade do catálogo aumentando, que haja um aumento no preço. Ok, até aí eu não vejo nenhum problema, né, em aumentar o preço da parada. Eu sei que a comunidade do Xbox não gosta de gastar dinheiro, né? Quem gasta dinheiro é sonista, mas eu sinceramente não vejo nenhum problema em aumento de preços no serviço da Microsoft, até porque é um bom serviço. A Microsoft anunciou na última noite, terça-feira, dia 9, ou seja, estamos bastante atrasados com a nossa notícia, que está pronta para aumentar os preços da assinatura do Xbox Game Pass em todo o mundo, ao mesmo tempo em que também trará um novo nível para novatos que estão chegando ao serviço. Os reajustes representam cerca de 20% do aumento nos valores da assinatura. Então tá aqui. Com isso, a partir dessa terça-feira, dia 10, ou seja, já aconteceu, os assinantes do plano Ultimate verão um aumento de 49 para 59. Eu sou assinante do Ultimate, né? Eu tenho acesso no PC e tenho acesso no console, embora eu nem use no console praticamente. Ou de 199 para 249 no plano anual. Já a modalidade PC Game Pass, o aumento foi de 29 para 35. É um aumento, porra, irrisório, na minha opinião. Né, um reajuste que acontece em basicamente tudo. Acontece o reajuste no plano de saúde aí de 60%. Eu não vejo ninguém chorando.
melhorando, né? Mas aqui a galera tá chorando pra cacete. Vamos lá, junto com os aumentos nos preços do nível Ultimate e do PC Game Pass, a Microsoft também anunciou que oferecerá uma nova opção de assinatura chamada Xbox Game Pass Standard, que é direcionada para novos membros e não terá jogos Day One, e custará $14.99 por mês. O preço em reais ainda não foi revelado. Olha, isso aqui é complicado. E pelo que eu vi, eu ainda não sei se isso está falando na matéria ainda, é mais para baixo, mas pelo que eu vi, parece que isso aqui seria só no console, né? Todos os planos do PC continuaria tendo acesso aos jogos Day One. É complicado, né? Porque até hoje, por um preço praticamente irrisório, né? Quer que todo mundo que tem o Xbox, cara, tem que ter o Game Pass. Né? Sinceramente, o Xbox é Game Pass, né? E você tinha acesso a tudo, né? Agora você não vai ter acesso nesse plano mais básico. Eu, sinceramente, nunca me liguei no preço do Game Pass, porque é uma parada aqui que é o meu trabalho e tal. E se eu fosse o usuário do Xbox, eu também não ligaria pra isso. Eu não sei se esse novo plano aqui é mais barato do que o plano anterior, né? Porém, você não vai ter acesso aos jogos Day One, o que ok, né? Mas se ele for o mesmo preço ou mais caro e você só perdeu o acesso aos jogos Day One, é uma bola fora muito grande da Microsoft, mas o serviço precisa ser pago, né? Alguém vai pagar por essa compra da Blizzard, da Activision, que vão ser os sonistas, é claro, mas a galera do Xbox também vai desembolsar uma parte. Vamos lá. Vale lembrar que a versão atual para console será aposentada para novos assinantes. No entanto, o plano continuará valendo para quem já é membro e ativou o sistema de renovação automática. Além disso, quem já optou pelo plano para consoles só poderá acumular um total de 13 meses de assinatura a partir do dia 18 de setembro desse ano, nos novos preços do Game Pass. Então, estão aqui. Com o aumento nos preços do Xbox Game Pass, os valores atualizados para o serviço ficarão da seguinte forma. Xbox Game Pass Core. Opções de consoles que continuará valendo apenas para quem já é assinante e custará R$34,99. R$35 por mês. O Game Pass Standard. Nova opção disponível apenas para novatos que chegarão ao serviço, mas não terá jogos Day One. Né? $14.99. Não tem o preço aqui no Brasil. Xbox Game Pass de PC. O aumento de R$29 para R$35. Né? Aqui o cara tem os jogos Day One. E o Ultimate, né, que cobre ali toda a parte do console e PC, ele vai ter um aumento de R$10 aqui no Brasil, o que para mim é perfeitamente justificável, né? Então tá havendo muita choradeira em relação a essas notícias. A galera tá aí muito chateada que aumentou o preço, o brasileiro principalmente. Ele não gosta de aumento de preço, mas a verdade é que uma hora a conta ia chegar, né? Não tem como a Microsoft ficar bancando tudo, trazendo uma porrada de jogo, uma porrada de empresa nova e continuar mantendo o mesmo preço, deixando o nego fazer esquema de Game Pass por R$1 e tal. Então isso era ridículo. Eu torço para que a Microsoft consiga manter o Game Pass, porque o dia que a Microsoft não conseguir manter mais o Game Pass, ninguém vai comprar jogo no Xbox, cara. Porque você deu, né? E é difícil você dar e tomar, né? A Microsoft criou esse tipo de serviço, praticamente, né, no mundo dos jogos aqui, e a galera do Xbox se acostumou, né? Os caras querem o jogo Day One e, de preferência, querem de graça, querem o mais barato possível. Os melhores jogos querem o Call of Duty. Os caras pagavam R$300 no Call of Duty, mas agora a galera tá chorando porque vai ter que pagar R$10 a mais de mensalidade. Eu, sinceramente, eu não tenho uma opinião formada sobre esses serviços de assinatura. Eu acho que é bom por um lado, mas é ruim por outro, porque pelo menos do lado da Microsoft a gente vê que existe uma dificuldade tremenda em trazer jogos de qualidade para enfiar nesses serviços. Dificilmente a gente vê um jogo desenvolvido pela Microsoft, né? A Microsoft fez os eventos aí, prometeu muita coisa, porra, mostrou lá o Age of Empires, Age of Mythology e tal, muita coisa maneira, muita coisa bacana, né? Mas eu ainda acho que faltam jogos single player ali, estilo filminho sonista, né? E do outro lado, a Sony vem passando por extremas dificuldades, né? Os jogos demoram muito tempo para ser desenvolvidos, os jogos são muito caros. A Sony também tem o seu sistema de assinatura, que para mim, algumas pessoas falam que é melhor do que o Game Pass. Eu não acho que seja melhor. Sinceramente, eu não tenho o menor interesse no sistema de jogos da Sony, até porque para mim o que mais interessa são os jogos Day One.
É porque o Game Pass, ele tem tanto jogo que, por exemplo, saiu o jogo dele do simulador da Petrobras, ele tá lá no Game Pass. É, vai sair aquele jogo da Capcom aí do Samuraizinho, ele vai estar lá no Game Pass. Então, o cara que tem o Xbox, cara, ele já compra o console pensando que tu vai ter que ter o Game Pass. Pro cara que tá no PC, eu também acho que é imprescindível você ter o Game Pass, porque tem muita coisa bacana ali, tem algumas pérolezinhas que você acha ali, o Herald Halibut, né, que eu falei, que a gente ainda vai zerar. Então eu não vejo nenhum problema nisso. Agora, tá bem claro de que esses sistemas de assinatura, de serviço, estão virando uma praga, né? Porque antes você comprava um jogo. Ah, quanto é que é um jogo? Cara, pra R$350, jogo do sonismo, né? Eu acho que a Microsoft nem chegou a pegar esse preço, assim. Cara, olha, pra mim, Microsoft, eu não compro o jogo da Microsoft, cara. Xbox pra mim é Game Pass. Mas eu sei que os jogos, por exemplo, From Software e tal, são caros pra... Mas na época que a Microsoft vendia todos os jogos, era aquela época ali que os jogos eram 250, né? E aí começou a chegar o Game Pass e tal, e a galera começou a ter mais acesso. Pelo menos essa é a minha visão, né? E acabou parando de comprar os jogos. Essa é a visão limitadíssima do Baltar em relação ao assunto. Só que aí, o que que tá acontecendo? Antes você tinha o Netflix. Agora você tem Netflix, HBO Max, Disney Plus, Prime Video, Apple TV, Paramount. Você tem um monte. Premiere, Cazé TV. E o que acontece? As paradas estão tudo divididas, né? Tem um filme que você só tem aqui, tem uma série que você só tem ali, tem... Eu, que nem assisto a estas... Tenho Netflix, tenho Prime, tenho Apple, tenho algumas coisas lá da Libertadores no Paramount, tenho o Globoplay. Olha aí, só o dinheiro que vai. Tem o Game Pass, que pra mim é o mais importante de todos, mas você percebe quanto dinheiro acaba indo pro ralo e de coisas que você nem tem tempo pra usar e como isso é muito melhor pra empresa do que pro próprio usuário. Antes você pagava ali R$300, sei lá, na Sky, você tinha todas as paradas. É lógico, o serviço não era igual, mas você pagava ali R$300 e tinha acesso a tudo. Agora você tem que pagar ali uma porrada separado, caralho, cada vez aumentando mais o preço. Aí os caras agora botando um anúncio, aí pra você botar qualidade maior, você tem que pagar mais. Então tá ficando realmente descontrolada a parada. Eu ainda não vejo o Xbox Game Pass num nível problemático, né? A Microsoft garante que a parada é sustentável, que tá dando lucro. O único problema pra mim do Game Pass é a qualidade dos jogos da Microsoft, a qualidade dos jogos da Microsoft. Pra mim, um jogo que eu não abro mão de ter ali no Game Pass é o Forza, né, que eu acho sensacional, o Motorsport, o Horizon é uma merda, me desculpem aí os fãs, mas o Forza Horizon não dá pra mim. O cara tem um braço mecânico e vitiligo no braço mecânico, isso pra mim é inconcebível, inaceitável, mas tem muita gente ali que joga outras coisas, né? Por exemplo, o Age of Empires eu não tive tempo de jogar, tem muita coisa bacana ali no Game Pass, e eu acho que é muita choradeira essa parada de chorar por R$10. Agora, o lance de existir um plano que é mais barato no Xbox, mas não tem acesso aos jogos Day One, é questionável se esse for o mesmo preço do PC, né? Então é estranho que a Microsoft esteja dando menos atenção pro próprio console do que pro PC. Isso não ficou claro para mim. Eu vi muita gente falando e eu acho muito estranho que a Microsoft vai fazer isso. Se a Microsoft está fazendo isso, cara, é uma pena. E sim, aí eu acho que as pessoas deveriam reclamar. Os preços têm que ser os mesmos para todas as plataformas. E deixar mais barato no celular, que é uma merda. Pra jogar e não se joga em celular, cara. E se você joga no celular, você não devia estar aqui no meu canal. Então, pessoal, é isso aí. Essa é uma notícia que a gente tinha que passar aqui no canal. Essa é a minha opinião. Não vejo problema nesse aumento. É normal que tenha um aumento. É normal porque está aumentando a qualidade do serviço. Estão vindo mais jogos importantes. E que fique cada vez mais caro, mas que fique cada vez melhor. É isso aí. É nóis, tamo junto. Um grande abraço e até a próxima. Fui.